YouTube, mais um vídeo do Minecraft no canal do Gui Gamer. Estamos aqui com o Gustavo Gamer Marcelino. Fala. Ai, eu sei até que é a skin da Alex, né? Mas Gui, eu vou dar uma saidinha e eu já vou pegar, só mudar minha skin e já volto. Beleza. Tá, a gente aqui, galera, você tá vendo porque a gente tá jogando no criativo. A gente vai fazer uma lareira automática. Uma lareira não é automática, com uma passagem super secreta. Eu fiz no do meu pai, que é o Gold Quest. Eu fiz no do meu pai. Ficou tudo daorinha. Aqui, galera, a gente tá gravando, mas aí na descrição vai estar o canal do Gustavo Gamer Marcelino. Inscrevem lá. Pessoal, Se inscrevem no meu e deixa o like. Pessoal, ô Gui, eu acho que tu já começa. Pega um lugar bem retinho. Vamos criar um mundo plano. Não, já deixei. Faz 6 blocos retos, 3 dias. Aqui já dá. Não, aqui não dá não. Tá. Então por enquanto eu vou. Foi pra que lado? Foi reto? Nem sei onde eu tô. Tá, eu vou aí. Eu sei. Eu vi tu passando por aqui. Tu tá vendo eu voar? Eu tô voando. Eu também tô. O Gustavo também vai gravar pro canal dele, né, Gustavo? Oi, tudo bem aí em cima? Né, Gustavo? Tu vai gravar, né, pro teu canal também. Alguém desse tu me enviar e eu mandar pro meu canal e pro teu. Como? Se tu me mandar. E eu mandar pro meu canal e pro teu. Ô, Gustavo, não é bom tu trocar essa skin? Eu não tô conseguindo. Quando é que fala? O Pocket Edition parou. Ah, tá. Tá, vou ter que ficar com essa feinha. Tá, venha, me segue. Vou tentar achar Eu te segui. Eu já achei o lugar. Aí embaixo mesmo. Ah, tá aqui? Opa. Aqui embaixo de mim. Tá. O começo é assim. Tu pega... Eu vou pegar aqui os itens e aí tu olha aqui. Tá, qual é os e aí itens? tu os itens que tu... É o que? É Não, bloco de quartzo? É bloco de quartzo. Uhum. Laje de tijolo, bloco de tijolo. Tá, o bloco... Rocha do Nether. Bloco de tijolo. Rocha do Nether, onde é que tá essa rocha? Rocha do Nether. Onde é que tá? Tá no lado da... Eu sei. Olha aí. Isso. Mais o quê? E o pistão, né? Pistão. Não é pistão. É o quê? O pistão grudento e a tocha de redstone. Deixa eu ver aqui, ó. Pistão grudento tem armas. Cadê o pistão? Tem armas. Ai, armas. O último. Sai daí. Olha, cadê? Eu já peguei a tocha de redstone e o pistão. Tá, então... Pistão, ó. Tá aqui, ó. Pistão grudento. Tá. Agora. Aí, a tocha. 3 blocos. Calma aí. Conta 4. Aqui, ó. Onde que eu tô? Contra 4 blocos. Vai. Calma aí, cadê a tocha? É redstone. Cadê a tocha? Outro não acho ainda. Aqui, ó. Tá. Tá. Onde que eu tô contando? Onde que eu tô? 2. Opa. Tá vendo agora? 6. Eu vou quebrando as pedras. Vai. Quantos mesmo? 4. Quebrei o resto. Agora 6 pro lado. 6. Eu vou quebrando as pedras. 2, 3. Tô quebrando a areia aqui, ó. Pois é. Aí. Agora 4 pro lado. Calma aí. 3, 2. Vou botar uma areia aqui. 4 pro lado, tá? 1, 2, 3, 4. A gente tava olhando aqui no YouTube como você faz essa lareira, né? Na verdade, a gente não precisou, né? Porque eu já fiz. O pessoal já sabe como é que é, não consegui. Fica daorinha. É muito escondido. Galera, ontem eu tava tentando fazer uma coisa no Microsoft, mas não deu nada certo. O quê? Faz uma coisa no Microsoft, mas eu acho que eu já pensei, eu tenho uma
Daí se eu quiser fazer... Mentira. Se eu quiser fazer uma conta do Microsoft, ele fazer eu e ele dar de jogar. Ele na casa dele lá de São Paulo. É a mesma coisa que o Clash Royale. Tu não conhece com os pessoal fora de Santa Catarina? É a mesma coisa, tá. E aqui vamos fazer o quê? Bota 2 pistões. Aqui. Não, bota blocos de quartzo, 2 blocos de quartzo de lado. Entendeu? Assim. E aí tu bota esse pistão pra Tá, cima. coloca lá também. Errei um grudão. Não bota. Não bota. É aqui, tirar aqui. E aqui dentro. Tá assim. 2. Aqui também? No outro lado? Agora desce. Quebra aqui. Bota as torres de redstone bem aqui no meio. Um dos dois. Não, já errou. Tem que ser encostado aqui no bloco. Tu clica no bloco. Qual Clica no bloco. Deu, cliquei. E do outro também. Pra levantar também. Ó. Agora a gente vem. Bota 2 pistões aqui pra ficar ligado. Tá. Agora a gente vai precisar do quê? Agora, deixa eu lembrar. A gente tem que... Peraí, eu vou vir aqui no do YouTube e vou dar uma faladinha. Porque eu quero lembrar, tá? Deixa eu lembrar. E agora? Sai. Galera, eu fiz uma intro, só que eu ainda não coloquei no canal. Tá certo. Anota o diamante nesse canto. Da hora. Vamos fazer. Por 4 com 3. Já fizemos isso aqui. Tá. Stone, vamos colocar aqui, ó. Essa daí a parte a gente já fez. Tá. Desse outro lado também. Podem ver que ativou os pistões aqui. É que tá dando certo, tá? Vamos subir aqui em cima agora. E vamos estar colocando mais 2 pistões grudentos. Aqui, ó. 1, 2. Eles Igual vão que ficar eu disse. ativados. Tá certo, tá? Vamos pegar agora a rocha do... Tá, lembrei. Rocha do Nether. Bota aí em cima dos 2 pistões aí, ó. Esses aqui? Depois o fogo vai aí em cima. Qual? O fogo. Mas não bota esquerda, não é com a tá. esquerda. Tu pega lá uma coisa bem daorinha. Tá, qual é o... Ih, perdi. Toma. Ixi, aí, ó. Aperta ali, ó. Eu. Tati, eu tô lembrando um pouco. Deixa eu ver agora. Eu vou ter que sair ainda. Vou ter que... Ó, tu vai falando e tu vai fazendo. Vai demorar um pouco, né? Aqui. E vamos estar colocando nesses pistões que a gente acaba de colocar. 1, 2. Pronto. Agora a gente vai estar fazendo a estrutura aqui da nossa lareira, tá? Vamos pegar aqui o bloco, vou estar fazendo de tijolo, tá? Vou fazer tudo de tijolo, tá? Mas dá pra você fazer de qualquer bloco aí, tá? Vamos vir aqui agora, nesta parte, vamos colocar 1, 2. Deste lado e deste... Tá, lembrei. 2. 2. Creio que eu lembrei. Lembrei dessa parte. Tá. Tu entra e eu te ajudo. Eu vou te ajudar. Tem que ser rápido, que aqui, ó. Ó, bota mais um de altura do tijolo. 1, 2, 3, tá. Agora eu vou te ajudar. Espera. Já cliquei. Ó, daí pra... Ó, Eu tô aí. nasceu. Oi, tudo bem? Tu nasceu antes de entrar ali. Nasce. Tô criativo. Olha, se tivesse só pegar uma espadinha de madeira e meter porrada. Ou de dimmer. Gustavo entrou no jogo. Tá, oi. Agora, 1, 2, é 3. E aí, fecha em cima. Fecha aqui. Opa. E agora? Laje. Deixa eu botar aqui as lajes. Tá. Então, deixa eu colocar aqui também. Não precisa de laje atrás. Tá. Porque aí vai ser o fogo. Tá, agora. E aí vai pegar fogo na laje. E agora? Olha, por que saiu? É porque eu tenho que vir aqui mesmo. Ó, Gustavo voltou pro YouTube, galera. Se o Matheus estivesse aqui, a gente podia gravar.
Olha, vamos fazer, vamos mudar para os vai Esse outro aumentar. lado também. Vamos estar fazendo a estrutura. Vamos subir aqui em cima, Já. portinha ali pra Isso daqui eu pessoa fiz. não ir ali no fogo. Então, é bem bacana deixar aqui, tá? E também vai ficar mais difícil da pessoa descobrir que tem uma passagem ali, tá? Bota uma caminha de É onde? isso. Agora a gente vai vir Cadê? aqui atrás. Já tá todo feito aqui a estrutura, tá? Da lareira. Dá pra você fazer alguns detalhes pra deixar mais bonito. Eu vou deixar assim só pra mostrar mesmo, tá? Vou pegar agora o pistão. Ah, tá, lembrei. Tá, pistão, verdade? Uhum. Claro, né? Vou fazer o quê? Peraí. Que quando que vamos dormir primeiro? É, primeiro vamos dormir, galera, a gente já volta. Peraí. Só eu vim, é só entrar contigo, né? Deixa eu pegar uma cama aqui. Uma caminha, bota duas. Uma caminha, faz uma caminha de casal. Peraí. Cadê a cama. Tá, vem aqui, ó. Nossa, do meu lado. Oh, eu fui nesse canto. Oh, que pequeno levantar da cama. Dá um bugzinho. Então, Oi, tudo bem? deixa a cama ali, né? Tá, tu faz a mesma coisa que eu tô fazendo aqui, tá? Tá, Olha vai. aqui, ó. Pronto, pistão de dentro. Peraí, deixa eu... Oh, um zumbi com camiseta rosinha. Lá atrás. Ah, deixa. Eles não podem me matar mais. É, isso é verdade. Mas só quebra o de trás. Tá. Agora vai aqui. Opa, lado errado. Tá vendo o que tem? A gente vai quebrar Deu. atrás mesmo? É, tá certo agora. Agora tem que ligar ele. Tá Ah, ligado? tá, já sei. Não lembrei como é que ele liga. Mas a gente tem que fazer um esqueminha. Já vou quebrar aqui, que isso daqui é um pedaço. Não lembro? Eu já fiz. Gustavo, tu pro YouTube. Dá um pause na gravação. Não deixa, daí a galera pode saber como faz. Nessa parte aqui. Então, pessoal, Vamos colocar ele aqui, ó. eu fico saindo, coisando, às vezes dá uns bugzinhos, né? Mas Desse lado. esse vídeo vai pro meu canal e pro dele, né? Aham. Bota aqui. Assim. Esses de trás aqui a gente quebra, ó. Bota aqui. Quebra esse Bota daqui. Bota. Quebra esse outro aqui. Já. Pode ver que ele só ficou Assim, agora. aqui do lado de dentro. Aham. Eu já sei, Agora, olha ali. tampando essa parte de trás Ah, aqui tá, da lembrei como é que fecha. É com quem? Pega, vai atrás. Atrás? Quarto. Aí não é atrás. Ah, tá. Lado errado. Outro. Tá, e agora? Aqui, tu atrás. Tá. Tá, vou botar um aqui e tu completa dois aqui, ó. Bom, Onde? aqui fechar. Aqui. Aqui, ó. Aqui e dois. Não, aí não. Aqui onde que eu botei o bloco. Calma aí. Muito aqui, deu um lagzinho. Opa. Ah, o que que eu faço mesmo? É demorado. Tá, deu. Aqui, tá. O quê? E agora? Agora tem que... Peraí, pessoal, eu vou dar aqui um corte no vídeo. Eu Já- não. Eu já vou estar no jogo normal. Ah, não. Acho que eu vou continuar. Diz. Tá, pessoal, eu acho que o vídeo, deu meio que levezinho. Tá, então, vocês vendo, que chato, vou ficar vendo aqui no YouTube. Mas vocês também podem copiar Aqui daqui. a gente já concluiu, beleza? Vou estar pegando os outros itens aqui, agora. Agora aqui a gente vai estar Pega os itens. Stone. Bloco de parte. Eu me lembrei dessa parte. Ai. Galera, aqui ó. Não. Já tá 14 minutos, o máximo é 15. Então, A gente vai, e aí tu dá um cortezinho no vídeo. eu vou dar um corte, eu vou dar pausa. Não, continua. Galera, aqui no meu canal não vai dar tudo. Peraí, dá um cortezinho. Não. Que aí a gente faz um pouco e depois... Galera, eu voltei aqui. Não vai dar tudo no meu canal. Então, o que você viu até aqui vai ter até o canal no Gustavo Gamer, Marcelino. Então, tchau. Esse foi o Deixa vídeo aqui do embaixo. meu canal.